Fala pessoal, retornando com mais um Let's Play novo no canal novo, nem novo já é, mano. O jogo da Capcom e esse jogo eu tô tempos para fazer Let's Play que o pessoal vem pedindo. Vamos dar uma cortadinha aqui e é isso aí, galera. Resident Evil Código Verônica. Essa aqui é a versão X ou X, como você queira falar, que é a versão do PlayStation 2. Esse jogo também foi lançado em 2000 por Dreamcast. Depois, mais tarde, foi lançado a versão por Dreamcast mesmo, só que só para o Japão, essa versão X, foi em 2001. E também em 2001 foi lançado a versão X para PlayStation 2, beleza? Esse jogo também foi lançado mais tarde, eu não estou lembrado do ano, para o GameCube. Bom, eu queria estar contando sobre a história, sobre tudo mais aqui, mas eu vou deixar rolar as cenas iniciais e vou explicando como vai rolar esse Let's Play, que tem muita coisa para falar, beleza? Curtam as cenas aí e bora! Lembrando que esse jogo é em espanhol, se você quiser baixar, está na World Games, beleza? Resident Evil. The American Midwestern town, Raccoon City, has been completely decimated due to the T-virus outbreak that was instigated by the international corporation Umbrella. Claire Redfield, who arrived in Raccoon City to search for her lost brother Chris, and a rookie police officer, Leon S. Kennedy, managed to escape from the city. But their ordeal was only a prelude of things to come. Three months later. Your identification number is WKD-4496. Welcome to your new home. Her name is Claire Redfield. We caught her trespassing in our Paris lab facility 10 days ago. She apparently infiltrated the complex looking for her lost brother, Chris Redfield, one of the surviving members of RPD's famous STARS teams.
Se eu tivesse um isqueiro, eu poderia ver melhor. Eita, isqueirinho, vamos acender. Get out of here. This place is finished. I don't know, it might have been a special forces team. But in any case, this prison's been taken over. Troops have been wiped out. What are you saying? You're free to leave the complex. But you may as well know, you have no chance of getting off this island. And what about you? What are you going to do? Don't worry about me. Yeah. Carinha aí. Falou uns negócios estranhos. Ele também tá bem doente, vocês podem estar percebendo. O remédio dele tá vazio. E eu queria dar umas comparadinhas com o Resident Evil 3, isso aqui. Que a movimentação tá praticamente a mesma coisa. O cenário que você anda, a câmera se mexe junto com você, ela não... Não é que nem Resident Evil 3 que era parado. Tá bem interessante e quero falar que esse game é um dos meus favoritos. E é muito emoção estar querendo, estar fazendo um Let's Play. Esses... não. Esses arquivos aqui eu não estarei lendo, ou eu ver se eu leio mais pra frente. Porque é muita escrita e não está em português, e eu não vou traduzir isso aqui. Então vocês pegam o jogo em espanhol aí, ou se quiser pare o vídeo aí. Eu vou deixar rolar todas as partes, pelo menos. Pare o vídeo e dê uma lida aí. Porque espanhol você entende, mas você se perde, eu posso perder tempo aqui no vídeo e tal, né? Beleza? Bom. Estamos agora com a Claire em Resident Evil 4 de Verônica. Ela foi presa por querer buscar provas contra a Umbrella, querer buscar o irmão dela e tudo mais. Peguem essa faca, é importante. Faca em Resident Evil, é, ainda mais nesse, é muito importante. Será que esse maluco fala alguma coisa? Tem os olhos. Seus olhos estão fechados. Está sangrando. Precisa de medicamento hemostático. É, ele precisa de remédios. Bom, vamos ver se eu consigo uns pra ti, meu irmão. Mas a farmácia tá difícil. Bom, enquanto isso, vamos vendo a gameplay e o que, que vai rolar aqui no jogo. Eu não quero dar spoiler de nada. Outra coisa que continuou desde Resident Evil 3, 1 e 2 é a máquina de escrever, né? Você tem que ter as benditas... Qual é o nome dessa droga? Sim. É, os Inquirível, vai. Eu não sei espanhol muito, mas beleza. Você pode estar salvando. O ruim é que nesse Let's Play eu não vou poder parar o vídeo em qualquer lugar. Por quê? Porque eu não posso dar save state, eu só posso salvar o jogo. Porque esse jogo é por emulador, mas esse emulador não dá save state. Por quê, Vinícius? Bom, se você baixar o jogo você entenderá, mas isso eu não vou estar explicando disso no Let's Play. Mas não dá pra dar save state, é isso que eu afirmo. Beleza? Tem aquele mesmo negócio de... Aqui no Resident Evil Code Verônica eles exageraram um pouco nesse negócio de medo ao abrir portas, subir escadas e tal. Estamos no cemitério. Ferrou o negócio. Caiu uma maleta no meio do fogo. Quem é que vai meter a mão no fogo pra pegar uma maleta aqui nessa?
Fudeu o negócio, meu irmão! Vai! Vai! Larga! Aí! Você também pode conseguir isso. Conseguir não ser mordido na hora que ele pegar você. Você percebe que tá dando uns lag. Nas cutscenes tu não tá tanto, mas na gameplay tá dando. E é normal, porque meu PC não consegue rodar o emulador do PlayStation 2 direito. Tem muita sorte de tá rodando. Não! Don't shoot! Who are you? Huh? You're not a zombie. Oh, great! Wait right there! I'm coming over! Sorry about that little misunderstanding, but I thought you were another one of those monsters. Shut up! Make one wrong move and I'll shoot. Relax, beautiful. I said I was sorry. My name's Steve. I was a prisoner on this island. And I'm guessing you're not from Umbrella either. No, I'm Claire. Claire Redfield. Claire? I'll remember that. Hey, I heard there's an airport around here. Once I find it, I can finally escape from this crazy island. I'll see ya. Hey, wait up! I don't want you following me, lady. You'll only slow me down. Coletamos uma arma e esse cara tá se achando Steve. Conhecemos o Steve, um outro prisioneiro que nem nós aqui. E Claire não tem como escapar dessa ilha a não ser, como ele falou, com um avião. E ele vai buscar esse avião. E eu não podia escapar dessa ilha. Mas beleza, vamos seguindo aqui no game. Eu ia falar que eu dei muita sorte de eu conseguir emular esse jogo, porque já tentei emular vários jogos de PlayStation 2 e não consegui. Tá muito lag. E Resident Evil é um dos únicos que não dá. Isso é muito bom. Bom, vou parar o vídeo assim que encontrar a máquina de escrever, porque eu não marquei o tempo e não posso salvar a qualquer hora. Já só relembrando, quero relembrar sempre isso aí. Para vocês não falarem. Eu sou noob. Esse aí não tem nada a ver também. Beleza. Plantinhas e tal. Bom, vou falar um pouco dos movimentos, que com o redondo você corre, movimentos com o direcional, o triângulo mostra o mapa, quadrado atira, se você apertar R no quadrado, X pega os itens, o start vai no menu, o select é esse menuzinho feio. Beleza? Vamos lá então. Acho que é só isso. Agora temos armas. Tente não gastar muitas balas, que esse jogo não oferece tantas balas para você coletar. Mas vamos lá, seja rápido aqui nos lugares. Vou meter uns tiros nesse... Não, vou meter nada. Aí, e trancaram eu. Larga!
Tipo de puta! Droga. Aqui tem um mapa. Você vê, o jogo tá completamente em espanhol. Ou seja, não é uma pequena tradução, ele é um jogo todo refeito em espanhol. Tá bom. E aqui um banheiro, não tem nada. Só umas baratas malucas. Vamos entrar aqui primeiro, depois a gente vê o que tem naquela escadinha ali. E é isso aí, está iniciado o Let's Play de Resident Evil. Não vai terminar tão cedo. Um outro arquivo aqui. Se você quiser para o vídeo dar uma lida. Eu já falei que é tenso. Nada difícil de ler. Só que o meu tempo eu não posso perder tentando entender isso aqui. Beleza. Diário do prisioneiro. Bom, antes de tudo, vem aqui. Deixa eu pegar o item aí. O zumbi ali. Por isso que tem que vir aqui antes, que... Onde tem zumbi, ele se levanta, cara. É certo. Aqui vai ter um maluco batendo na janela. Vou pegar a bala de pistola. Yes, que ele venha! Ele tem algo no bolso. No bolso não, na cintura. Armas! Chama aí na bala. Já pega essa arma. Não é necessário matar zumbi, porque a gente não vai voltar aqui mesmo. Então, só sai na corrida aí, tinha um zumbi no chão ali. Mas não me pegou, ainda bem. Esse Resident aqui é um dos que dá mais medo em mim, pelo menos. Os que eu joguei. Ah! Eu fui bem no zumbi! Se não me mordeu, zumbi! E aí? Desviando lindamente. Ah, velho. Trancaram agora. Será que eu sou foda? Pessoas me criticaram já no Resident Evil 3 por eu não gastar bala pra poder correr dos zumbis. E essa é a minha mania de jogo, cara. Não importa se eu vou gastar ou não. Porque quem tá jogando sou eu. E o Let's Play. Ah, fi. O Let's Play se termina lá, não se preocupe. Eu não pararei no meio, coisa que eu nunca faço no Let's Play. Cadê a planta? Ah, eu usei ela, que lindo. Dá pra você usar sem pegar a planta. Beleza, vamos sair aqui. Eu não lembro onde tem máquina de escrever, então o vídeo pode ficar de 10 minutos, de 15, né? No mínimo que eu farei, de 15 a 30 minutos. Isso. É. Infelizmente, galera, não tem como conter isso. Porcaria que tá puxando o zumbi ali, velho. Você acha? Não entendo muito espanhol, então não vou ler tudo. Já tô me repetindo demais aqui, mas vamos lá, né? Essa portinha então tá fechada. Bom, beleza, vamos lá. Não se preocupem, dá pouco lag, mas dá alguns lag, né? Então vocês vão ter que se acostumar um pouquinho com os lags. Até que tá legal. É, pessoal, eu voltei porque acabou o espaço do PC, mas tudo bem, tá? Sai! Sai! Mordeu! É, no B, já tá bastante. Já tá 20 minutos de vídeo, eu tava verificando já. Tenso, hein? O primeiro vídeo já vai sair logo, não queria isso. Please deposit any metallic items you have in the security box. A voz da eletrônica falou que eu não posso ir com nada de metal. Eu mostro no outro vídeo por quê, porque esse eu quero terminar mais rápido possível. Claro que tudo tem de metal, planta não é de metal, então. Podemos ficar doidão. Beleza, vamos encontrar a máquina de escrever aqui, tá encerrando o vídeo e tá iniciado o Let's Play, pessoal. Espero que vocês tenham curtido.
Começa a curtir aí, porque bastante pessoal me pediu isso aqui, por isso eu iniciei. Eu conheço esse barulho. Eu conheço de gerações. Chris Redfield. What are you doing here? Chris Redfield. Is he a relative of yours or something? You mean my brother? Ah. Your siblings. Well, it seems your brother is under surveillance by Umbrella. What? I've got to contact Leon and tell him to let my brother know he's being monitored. It's a good thing I have access to an outside connection from here. Well, that file shows latitude and longitude of this place. Why don't you send your brother the coordinates and ask him to come help? Thanks. I'll do that. Hey, I was just kidding. There's no way he could get here, even if he is your brother. Yes, he can. I'm sure of it. No way. He won't come. You'll just end up disappointed if you rely on others. Believe me, I know. What was that all about? Steve já bravo da vida, parece que Claire mandou alguma coisa para o Leo ou para o próprio irmão dela, o Chris. Ela já está procurando. Aí beleza, pessoal, já tem uma máquina de escrever aqui e eu vou estar encerrando o vídeo de hoje, beleza? Espero que vocês tenham curtido aí o meu novíssimo Let's Play. E não esqueça do like, do joinha aí, do favorito se você gostou demais. E até o próximo episódio de Resident Evil Código Verônica. Beleza? Tem uma gravação aqui. Vou fazer outra. Vai aqui. Beleza, então. Até a próxima. Falou, abraço a todos e fui ver!